Agora eu vou demonstrar para vocês como seria o código no aparelho da GM, que é o Agile, Montana, etc. Vamos ligar o aparelho, pedir o código. Eu vou inserir um código errado, só para vocês verem o que acontece. O código original desse aparelho é 4566, eu vou inserir 4565. Primeiro vocês inserem aqui o primeiro dígito no número 1. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 5. Confirma nessa seta para cima. Segura, aperta e segura. Save. É porque o código foi digitado errado. Segunda tentativa. Lembrando vocês que esse rádio só aceita 2 tentativas, depois ele bloqueia definitivamente. Agora eu vou inserir o código correto. Passei direto. 4, 5, 6, 6. Confirma na seta para cima. É isso aí, galera. Foi desbloqueado. Vou desligar, ligar novamente. Opa. Tá vendo? Normal, funcionando.